que nos assistem daqui pela internet. Boa tarde. Tamo, damos prosseguimento hoje ao ciclo de conferências intitulado "Capítulos de História Colonial", em homenagem à memória de João Capistrano de Abreu, um dos mais historiadores dos melhores e maiores historiadores do Brasil dessa época e cuja obra de síntese. Assim se chama capítulo de História Colonial. O idealizador e coordenador da série é o nosso confrade Evaldo Cabral de Mello, ele mesmo um dos mais importantes pesquisadores do período, que convidou o professor Ronald Raminelli para discorrer sobre o tema Nobreza e Principais da Terra, a dinâmica das elites coloniais. Doutor pelo Departamento de História da Universidade de São Paulo, Raminelli fez estágio em... em desculpe, óculos tocando. Doutor pelo Departamento de História da Universidade de São Paulo, Raminelli fez estágio em várias instituições, entre as quais a Escola de Altos Estudos de Ciências Sociais de Paris. É autor de cinco obras, diversos artigos em periódicos e 29 capítulos de livros publicados no Brasil, Portugal, Espanha, Estados Unidos, França, Argentina e Colômbia. Entre os livros destacam-se Imagens da Colonização, de 1996, Viagens Ultramarinas, de 2008, Nobreza do Novo Mundo, de 2015. Atualmente, ele estuda os conflitos e abusos de jurisdição entre os donatários da Casa Seca e os ofi oficiais régios. Segundo Evaldo, o conhecimento do nosso passado colonial está cada dia mais em débito com Raminelli. Há anos, ele dedica-se a explorar um campo virgem, por mais surpreendente que pareça, o da constituição das nossas elites coloniais. Se ao contrário da metrópole, o Brasil colonial não chegou a conhecer uma ordem de, da nobreza, ele improvisou o que desde o século XVII passou a chamar-se, aspas, nobreza da terra, que era, como explica ainda Cabral, a nata do que se designava igualmente por homens principais, entre aspas, designação também usada em Portugal para denotar as oligarquias municipais. No reino... O exercício dessas funções, seja como eleitor, seja como vereador, tendia a criar uma camada superior do terceiro Estado, a qual, para distinguir-se do povo em que se originava, buscava, às vezes, com êxito, em certos casos individuais, aproximar-se das duas ordens privilegiadas, o clero e a nobreza propriamente ditas. No Brasil, a formação de uma nobreza da terra esteve particularmente ligada à necessidade de premiar os grandes serviços prestados à coroa, seja no desbravamento da terra, seja na luta contra os agressores externos. Elite é, aliás, um conceito cuja utilização em história era até poucos anos atrás olhada com desconfiança ou desprezo. Ronald Raminelli propõe reconstituir em escala brasileira a dinâmica de nossas elites coloniais. Com ele a palavra. Eu agradeço muitíssimo a oportunidade de estar aqui, de apresentar a, minhas pesquisas nos últimos dez anos, né, que foram publicadas em grande parte. O que eu vou fazer hoje é uma síntese é, de vários artigos e do meu último livro. É, eu queria agradecer muito ao Evaldo por, por esse convite, e à academia, né, e, e essa oportunidade de sintetizar. Os meus últimos trabalhos. Então, é, esse tema é realmente um tema muito pouco é, discutido na historiografia brasileira. Né? Nós é, temos outras ênfases e não as nossas elites. É, a elite que eu, que eu vou estudar aqui, que eu vou apresentar para vocês, não é uma só uma elite portuguesa. Né? Eu vou querer mostrar que essa elite nossa, titulada, com títulos de cavaleiro, poderiam ser índios, poderiam ser mulatos e poderiam ser mamelucos. Né? E esse é um ponto importante para distinguir a nossa nobreza da nobreza portuguesa. Então, nós temos aí a nobreza, essa palavra nobreza, ela é uma palavra com muitos significados. Né? Nós temos uma hierarquia enorme do que é nobre. Né? A diferença entre fidalgo e nobre. Né? Então, em princípio, os nobres seriam aqueles que, que tinham privilégios concedidos pelo rei. Né? E fidalgos seriam aqueles filhos de nobres. Né? Essa é a diferença principal entre nobres e fidalgos. Quer dizer, os, os nobres, os fidalgos, já nasceram nobres. Né? E o, um nobre, em princípio, pode ser um plebeu que se transformou em nobre pelo rei. Né? Um fidalgo, não. Essa é a definição mais simples, mas mesmo essa definição a gente não pode é, tomar muito ao pé da letra, porque o rei pode transformar um plebeu em nobre. O rei pode transformar um, rei, um, um plebeu em fidalgo. E aí essa definição cai por terra. Mas é só para a gente começar a, a, a tratar desse assunto tão complexo. Então, nós podemos, como está ali, a nobreza, eu vou dividir em três para simplificar, a nobreza de sangue, que é a nobreza mais conhecida, né, que é de linhagem, que é a nobreza, é, alta nobreza portuguesa ou alta nobreza europeia, que é determinada pelo sangue, a nobreza política, que é uma nobreza criada pelo rei, e a nobreza da terra, que é, que pode ser a nobreza de sangue e política, mas efetivamente o que é a característica principal da nobreza da terra é o poder econômico e militar. Proprietários de escravos, proprietários de terras e proprietários também, quer dizer, e, e, e indivíduos que tinham controle militar, com tropas. Então, para começar a definição do que seria a nobreza de sangue, a nobreza de sangue ela é uma definição importantíssima na Europa é, do século XVI, da época moderna. Né? Ainda hoje, quando a gente fala nobreza, nobreza, se pensa sempre em nobreza de sangue. Né? Então, essa nobreza é, de sangue, ela é uma uma construção do século XV e XVI, basicamente na época das guerras de religião. Porque antes dessa data, a nobreza se fazia pela, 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 pelos serviços militares prestados ao rei, na Idade Média, os nobres surgiam do, do apoio militar que se dava a um determinado rei, e o rei fazia ele nobre. A partir do momento que as, as dinastias europeias passam a se consolidar, em que mais um poder militar, ou, ou a capacidade militar de um indivíduo, muitas vezes poderia colocar em perigo as dinastias, né, o sangue passa a ser uma determinação importante porque aí legitima a passagem do indivíduo do pai para filho do poder real né? o que antes colocava em risco. então o sangue então passa a ser uma forma uma ideologia né? De, para é, fortalecer o poder real né? e muitos autores é, é, historiadores vão, vão estabelecer que essa ideologia ela é uma das gêneses do racismo, porque é a partir do momento que o sangue determina a capacidade de comando, a superioridade da, da qualidade do indivíduo, da pureza do indivíduo, é passada pelo sangue, como se fosse algo natural. E os nobres fossem diferentes dos outros, e por isso que eles deveriam comandar, porque eles tinham no sangue a capacidade de comando. Né? Uma ideologia, e que é uma, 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 um elemento de de legitimação da, da nobreza. Então, no caso específico da nobreza de sangue, ela é muito pouco, pouco importante para o Brasil, porque esse, embora houvesse essa essa vinculação entre nobres de sangue no Brasil, mas ela não era importante no Brasil, porque a nobreza de sangue não tinha muito é, é, mu não fixava essa marca da nobreza. Né? No Brasil, a nobreza era, tinha muito mais uma relação com as armas, com a capacidade militar. Né? Então, se a nobreza de sangue é algo da, da alta nobreza europeia, os, dos titulados, dos duques, dos barões, dos marqueses, aqui no Brasil não havia esse tipo de, de nobres. Né? Aqui no Brasil haviam nobres. Em grande parte, é, criados pelo rei, aquilo que se chamou nobreza política. O que são esses, é, essa nobreza política? É um indivíduo que poderia ser já filho de um, de um indivíduo titulado pelo, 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 pelo rei, como cavaleiro das ordens militares, como fidalgo, né, é, como é, um, indivíduos que, comendadores das ordens militares também. Mas, de maneira geral, eram indivíduos plebeus, plebeus que receberam do rei um título de cavaleiro ou um foro de fidalgo. E a distinção entre foro de fidalgo e título de fidalgo é interessante, porque o foro de fidalgo é o privilégio que está inerente ao fidalgo. Esse pode ser um plebeu que ganhou um foro de fidalgo. É diferente de um fidalgo, efetivamente, porque o fidalgo é filho de um outro fidalgo ou filho de um nobre. Então essa, essa distinção dos eh, da nobreza política ela pode ser eh, de um militar mas pode ser também por indivíduos que exerciam cargos da na administração né? nas câmaras eh, em algumas, eh, algumas funções políticas né? que eram eh, considerados também nobres ou nobilitantes né? e esses esse, essas duas eh, esses dois grupos a nobreza de sangue e a nobreza política né, eram dois, dois grupos que tinham o aval do rei são indivíduos que poderiam que eram nobres juridicamente os demais eh, poderiam exercer o poder como nobres mas não ser nobres né? e é isso que a gente chamou de nobreza da terra então a nobreza da terra ela é um ele é um grupo mais ainda heterogêneo porque a nobreza da terra reúne os nobres de sangue, a nobreza política, mas, efetivamente, o que é mais importante na nobreza da terra é o poder econômico e político, e militar, principalmente. Então, essa nobreza da terra é o que nós vemos mais aqui no Brasil: indivíduos que podem ter vínculos com o sangue, podem ter cargos na administração mas efetivamente eles são importantes eles atuam como nobres eh, pelo seu poderio econômico, político e militar. É. Então esses e, esses três grupos eles são eh, fundamentais para nós entendermos. Não são grupos excludentes, eles são grupos que têm pontos em comuns e isso que é importante para ficar claro aqui essa a minha, a minha fala né, a minha conferência então é, o estudo das elites coloniais né, eles se tornam muito difíceis de ser feitos porque nós não temos uma boa documentação para estudar as elites aqui no Brasil boa parte no da nossa documentação do século XVI, XVII mesmo do século XVIII está é, é, em Portugal. Né? Aqui no Brasil, os nossos documentos é, são muito lacunares, muitos, muita dificuldade de ser feito. Né? E isso é, fica ainda mais evidente quando nós conhecemos os estudos da historiografia referente ao México e ao Peru, onde a documentação sobre as elites locais são fantásticas. Né? e eh, mostrando aí que em eh, Portugal, tanto lá em Portugal quanto aqui no Brasil, não há um registro das memórias e do, do, da documentação dessas elites coloniais. Né? Nós temos grandes dificuldades. Então, a minha pesquisa é feita com três grupos de documentos. Né? A primeiro delas se chama Matrículas da Casa Real, que são os foros de Fidalgo dados aqui no Brasil. Né? O segundo grupo documental é as habilitações das ordens militares. E, a terceiro, as justificações de nobreza. Então, eu vou explicar o que, que são matrículas da Casa Real. As matrículas da Casa Real são é, um, um livro onde o rei é, concedia, ficavam registrados, as concessões do, de, de fidalguia. Né? Essas fidalgui esse título de fidalgo não era o, ti, o, o fidalgo que era filho de fidalgo, era o fidalgo feito pelo rei, uma nobreza política. Né? E, esses, e esses, é, esse título né, fazia com que o indivíduo tivesse alguns privilégios né, em relação aos outros. Né? Uma justiça especial, é, determinados é, fidalgos têm uns recursos do rei anual, né, tinham algumas isenções, e isso faz deles pessoas especiais. É, e, principalmente, o, o título de fidalgo fazia com que aquele indivíduo e sua família pudesse ter uma ascensão social como nobre. Né? Quer dizer, porque era uma entrada na nobreza uma entrada no grupo. Ele deixava de ser plebeu para ser fidalgo. Então, esses, é, esses títulos. Né? É, entre 1641 e 1681, 244 militares receberam o título de fidalgo pelos serviços militares. Junto à concessão de fidalguia, encontram-se descritos serviços prestados, sobretudo o tempo e o lugar onde participaram de batalhas e cercos. Em geral, os beneméritos, esses homens que lutavam em favor do rei, é, tinha uma ação no Brasil, no Maranhão, no Mediterrâneo contra os turcos, em Flandres contra os protestantes, na Índia, e Angola contra os neerlandeses e depois e vários outros opositores. A descrição dos feitos corroboram a importância das armas para se alcançar a nobreza em Portugal. Em relação à filiação dos novos fidalgos, é, as matrículas da Casa Real nos permite concluir que eram raros os militares filhos de fidalgos. Quando se menciona a fidalguia paterna, ou melhor, o dado do que o pai era fidalgo, percebe-se que o filho recebeu o mesmo título. Assim, a honra do pai raramente promovia a ascensão do filho é, de segunda à primeira ordem dos fidalgos. Né? Existem dois tipos básicos de fidalgos: os fidalgos de primeira ordem. Os mais prestigiados e os de segunda ordem. Em tese, na, no, na normativa portuguesa, os primeiros eram concedidos aos filhos de fidalgos, quer dizer, aqueles que já eram fidalgos. Então ganhava o título de fidalgo-cavaleiro, fidalgo-escudeiro. E os segundo eram atribuídos aos plebeus. Né? É, e aí, aí eles invertem o, o, o título. Né? É, Cavaleiro Fidalgo, não, é, o, o segunda ordem é Cavaleiro Fidalgo, a primeira ordem é Fidalgo Cavaleiro, eles trocam, a nomenclatura portuguesa troca é, os títulos. Os foros de segunda ordem, particularmente de Cavaleiros Fidalgos, perfazem 69% de todos os títulos concebidos nesse período. Entre os Fidalgos da primeira ordem, somente 18% eram filhos de Fidalgos, né, e a maioria eram plebeus, né? É, e é interessante que, entre os 18 fidalgos de primeira, de primeira ordem, é, se identifica vários mestiços. Quer dizer, os títulos mais privilegiados, é, prestigiosos dos fidalgos, existem vários mestiços, que eu vou indicar alguns aqui que são extremamente interessantes. O primeiro deles é Bento Maciel Parente, fidalgo cavaleiro. O outro, João de Albuquerque de Mello, moço fidalgo. João Soares Cavalcante, fidalgo escudeiro. Os dois últimos eram neto e filho mestiço de Jerônimo de Albuquerque Maranhão. Descendentes, portanto, de Jerônimo de Albuquerque. É, e é, que, era, é, que casou, Jerônimo de Albuquerque casou com uma índia tabajara chamada Maria do Espírito Santo Arco Verde. E. A família, essa família Albuquerque-Maranhão esteve, esteve intimamente vinculado à expansão portuguesa, à conquista do Maranhão, frente aos franceses e, posteriormente, às vitórias contra os holandeses nas guerras de Pernambuco. O fidalgo cavaleiro Bento Maciel Parente né, também era mestiço, filho de um português e o governador do Maranhão, Bento Maciel Parente, que tem o mesmo nome, e esse é o problema desses nomes, que muitas vezes são iguais a gente tem que decidir se é um ou se é outro, entre esse governador, ele é filho de um governador e de uma ilha índia de São Paulo, e tem uma história extraordinária que eu vou descrever aqui. Sobre seu pai, pesava o defeito mecânico. Defeito mecânico é uma, uma denominação que a gente não conhece hoje, mas defeito mecânico é um indivíduo que tem origem humilde, que teve que trabalhar com a mão, que, te, que é mecânico, que é um, um padeiro, que é um, um sapateiro. Esse indivíduo, na época, tinha defeito mecânico. E não podia ser nobre. Então o pai tinha defeito mecânico. Seu, seu pai, o governador, é, tinha defeito mecânico, embora seus, seus feitos militares o tenham tornado cavaleiro da Ordem de Cristo uma, a ordem mais importante entre as ordens militares portuguesas. Para além dos serviços paternos, o mestiço Bento Maciel, o filho, lutou contra os holandeses no Maranhão. E contra os espanhóis, ao atuar como sargento-mor de uma tropa regular espanhola em Elvas, ele se tornou um soldado da tropa regular espanhola. Ao levar a Belém, agora a história é mais extraordinária. Ao levar a Belém, saindo do Maranhão para Belém, as boas novas da libertação da capitania do Maranhão do jugo neerlandês, o também cavaleiro da Ordem de Santiago, esse mestiço, Bento Maciel, foi capturado pelos mouros. E levado a Tetuão, no Marrocos, onde padeceu de cruel cativeiro. O navio dele se perdeu e foi parar por algum lugar que foi capturado pelos mouros. Preso por dez anos, somente seria libertado mediante o resgate de 8 mil pesos. Para tanto, o Conselho Ultramarino, o Conselho de Portugal, que, que, que administrava o Brasil, avalizava a venda de suas propriedades no Maranhão para poder pegar, pagar esse resgate. Ao contrário dos mestiços de branco e índios, vale por fim destacar os, os militares beneméritos pretos e indígenas. É, eles não receberam matrícula na Casa Real. Essa, é, embora essa dádiva regia estivesse registrada em vários documentos e crônicas, como exemplo, exemplifica a concessão feita a Henrique Dias, o herói preto das guerras de Pernambuco. Na América Portuguesa, é, é, essa, essa nobreza mestiça, era extremamente comum. Né? e é, O que mostrava, por exemplo, uma, uma falta de tropas militares aqui no Brasil, né? a falta, falta de uma tropa portuguesa aqui no Brasil. E por isso que eles tinham que lançar mão de tropas indígenas e tropas é, pretas. Né? E é, tinham também que é, é, lançar mão dos mestiços e condecorá-los para incentivar a, a ida à defesa dos portugueses. Passando agora para as ordens militares, né? Eu estou esquecendo tudo aqui. É, as ordens militares. Em Portugal, originalmente, os títulos de cavaleiro e as comendas das ordens militares são dois títulos diferentes. Um título é o, o título mais simples, os cavaleiros. Os cavaleiros ou hábitos militares, hábitos são roupas, né, eles recebem as roupas. E é interessante que existe um caso muito, muito curioso de um índio que vestia um hábito de cavaleiro e lutava junto com os portugueses, até o momento que ele atacou uma tropa que era favorável aos portugueses. E os portugueses começaram a desconfiar que aquele hábito ali era, era, era falso o governador deu para ele o hábito para ele lutar junto com os portugueses chamava ele de cavaleiro mas de fato quando ele contrariou os portugueses aí eles foram analisar que esse esse índio tinha recebido uma fantasia de, de cavaleiro não ah, o, o, o título de cavaleiro né? e aí prenderam ele porque na verdade um cavaleiro não poderia ser preso pela justiça comum um, um cavaleiro deveria ser julgado pelo bispo, que era pouquíssimos aqui no Brasil que tinha bispo, pouquíssimos bispos, ou pelo juiz dos cavaleiros, que era é ainda mais raro. Né? Então esses cavaleiros eles tinham uma justiça especial, e por isso que esse índio ele achava que ele era cavaleiro, mas de fato não era. E quando contrariou, contrariou os portugueses, ele foi caçado, ele foi preso. Né? E então esses hábitos, esses, essas hábitos das ordens militares, né? eram hábitos, em princípio, que eram concedidos é, pelo Papa. Na verdade, as ordens militares, elas têm origem dos templários. Elas, na verdade, elas são uma, uma derivação dos templários. Quando os templários vão ser caçados na Europa, o rei, em Portugal, eles, em Portugal Espanha, em outros lugares, eles criam outras ordens que estão sob o controle do rei. E cada vez mais esse controle do rei faz com que essas, essa, essas ordens militares que inicialmente tinham um caráter religioso, passa a ter cada vez mais ser um braço armado do rei, para lutar nas guerras para o rei. Mas em princípio, um cavaleiro das ordens militares, ele tem um foro duplo. Ele é ao mesmo tempo um religioso e é um militar então é isso que dá a distinção a um cavaleiro, porque ele tem essas, esses dois privilégios, por isso vão ser julgados por uma justiça comum, eles vão ter é, vários privilégios, em princípio não pagavam dízimos em princípio, eh, teriam eh, alguns. Eh, por exemplo, não poderia ser preso, os seus criados também não poderiam ser presos. Existem vários privilégios dos, dos cavaleiros. Na norma, aqui no Brasil, muitas vezes não se, não se cumpriam esse, essas normas. Né, e se, se contrariasse a, as autoridades locais, essas, esses privilégios eram esquecidos. Né. De maneira geral, esses títulos de cavaleiro, eles, inicialmente. Eles eram concedidos em áreas importantes para Portugal. Então, no século XVI, as áreas importantes para a monarquia portuguesa eram o norte da África, né? e depois passa-se à Índia. Na segunda metade do século XVIII, na época das guerras de Pernambuco, é que começa a ter mais intenso a concessão de títulos de cavaleiro aqui no Brasil. Né? Mas, em princípio, eram é, de, de áreas é, Fora é, do Brasil, né? na América Portuguesa, os Cavaleiros e Comendadores das Ordens Militares contaram com um foro especial da Justiça né? e é, não poderiam ser presos. Né? E essa, esses indivíduos que ganhavam esses títulos, eles poderiam ser é, aqui no Brasil, eles poderiam ser senhores de engenhos, eles poderiam ser é, plantadores de cana, mas principalmente soldados da fortuna, soldados que, que percorriam o Império, os militares de carreira e os comerciantes também. Né. Esse tipo de, de, de concessão né, vai ser extremamente importante e fez com que 323 hábitos fossem concedidos. Aos brasileiros, aos moradores do Brasil, que poderia ser português também, mas moradores do Brasil, entre 1641 e 1683. Né? E se, é, no século XVIII, esses hábitos das ordens militares vão sofrer algumas transformações. Eles passam a ser vendidos. Né? Inicialmente, eram serviços militares, o indivíduo é, comprovava que tinha lutado em batalhas, em cercos, e conseguiu os títulos é, é, escrevendo ao rei pedindo o título de cavaleiro. E é, o rei concedia uma mercê de hábito, que era mostrando que aquele indivíduo realmente tinha valor, e existia um conselho religioso chamado Mesa de Consciência e Ordens, que ia ver se o indivíduo era puro de sangue, se o indivíduo não tinha raça judeu, é, mulato, é, mouro, se não era herede, se não era protestante, ele poderia, eh, a mesa da consciência e ordens concedia. Com essas duas, com esses, a, o aval do rei e da mesa da consciência e ordens, o indivíduo se tornava cavaleiro. É. Mas no Brasil existiam vários eh, indivíduos que não, não mereciam ser cavaleiros. É. E aí que a gente começa a ver que eh, existiam eh, indivíduos que eram índios, que eram mulatos, que eram é, cristão-novos, né, contrariando em grande parte aquilo que ah, as normas portuguesas estabeleciam. Né. E eu vou tratar aqui basicamente dos índios, porque eu encontrei vários índios que eram é, cavaleiros. Então, então para melhor conhecer a dinâmica da, da lusa, da nobilitação. Há que se analisar a concessão de hábitos e foro de fidalgo a índios, mulatos e pretos. Com a falta crônica de tropas portuguesas para enfrentar a invasão holandesa em Pernambuco, Maranhão e Angola, os, gover os governantes luso-brasileiros valeram-se de forças militares indígenas e pretas. A coroa lusitana teve o um reforço valoroso de chefes indígenas que foram condecorados com hábitos hábito das ordens militares. No entanto, vale indagar se os nobres indígenas desfrutaram da mesma honra recebida pelos demais lusos brasileiros. Então, efetivamente, eles tinham os títulos, mas é, um cavaleiro português ou branco tinha muito mais prestígio do que um índio que tinha o mesmo título ou que tinha a mesma patente. Né. Então, a, a, os títulos e as patentes não não resultavam num poder diferenciado, é, quer dizer, resultavam no poder diferenciado porque existiam outras variáveis como o patrimônio, como a, a herança familiar que eram importantes para esses indivíduos agregar aos títulos. Né? Então, nove chefes indígenas tornaram-se cavaleiros das ordens militares lusitanas. Eles enfrentaram com sucesso as investigações da Igreja e sagraram-se puros de sangue e livres de defeito mecânico. Após 1640, intensificaram nas crônicas de guerras, notícias sobre as mercês concedidas aos principais indígenas de Pernambuco e Rio de Janeiro. Mas, em menor escala, existiam ainda os pedidos e mercês cedidos aos militares pretos do terço de Henrique Dias. Aos últimos, porém, o aumento do tráfico de escravo e a proliferação de cativos no Império português tornaram difícil a concessão de títulos de cavaleiro e, por conseguinte, a transformação de ex-escravos em nobres em cavaleiro das ordens militares. É, embora, fossem numericamente é, embora não fossem numericamente importantes, os indígenas alçados a cavaleiro demonstra a maleabilidade da ideia de nobreza em Portugal. A absorção de chefes indígenas às ordens militares ocorreu em conjunturas críticas para a monarquia portuguesa. A invasão francesa da Bahia de Guanabara, no século XVI, a guerra contra os holandeses em Pernambuco e Angola. As contra os, eh, uh, a guerra dos bárbaros do, eh, contra, o, eh, contra os indígenas do interior do Nordeste, entre os séculos XVII eh, e XVIII. Assim, conclui-se que, após os grandes confrontos, aumentavam sensivelmente as concessões de títulos. Na Bahia de Guanabara, o chefe indígena araribóia, batizado Martim Afonso de Souza, combateu os franceses ao lado de sá mesmo com o nome cristão, ele era um grande guerreiro tupi, e, como os demais, um canibal. Mesmo assim, como recompensa, recebeu de Dom Sebastião, em 1571, o prestigioso hábito da, da ordem de Cristo, além da nomeação de capitão mor da sua aldeia. Sabedor de seu valor para o, o, o governo da capitania, Araribóia certamente pleiteou postos militares para os seus familiares. Tempos depois, em 1644, Manuel de Souza, descendente de Araribóia, foi condecorado pelo rei Dom João IV com o hábito de cavaleiro. Com a pureza confirmada, o último seria sagrado cavaleiro por ter as qualidades requeridas pelo tribunal da mesa da consciências, da consciência e ordens. Nesse mesmo momento, no século em 1640, na Capitania de Pernambuco, Antônio Felipe Camarão, herói indígena da guerra de, contra os holandeses, recebeu o título de Dom. Esse que recebeu mais títulos. Recebeu o título de dom, brasão de arma, patentes militares, hábito e comenda eh, da Ordem de Cristo. Ele é, é um dos poucos que conseguiram comenda da Ordem de Cristo. Né? Comenda é, um, é uma, uma terra em Portugal, em Coimbra, que ele conseguiu uma terra em Coimbra para eh, gerar recursos para ele aqui no Brasil. É, em boa parte, as mencionadas benesses foram conservadas pelos seus descendentes. Membro da membros da família Camarão, os chefes indígenas Potiga Quares eram Dom Antônio Felipe Camarão, Dom Diogo Pinheiro Camarão, seu primo, Dom João Antônio Camarão, Dom Sebastião Pinheiro Camarão e Antônio Domingos Arcoverde Camarão. Né? Todos eles é, atuaram no, como sargento-mor, ou capitão, ou governador dos Índios de Pernambuco entre 1655 e 1732. Por quase 100 anos, as patentes militares foram herdadas de pai para filho, formando uma linhagem militar e nobre, impulsionada pelos soberanos. Durante a guerra contra os holandeses, Felipe III de Espanha é, e Dom João IV de Portugal prometeram o hábito das ordens militares e perdoaram os defeitos de dois índios, um mulato e um mameluco. Manuel de Souza. Diogo Pinheiro Camarão, que eu já falei, Manuel Gonçalves Dória, que era o mulato, e Bento Maciel Parente, que era o mestiço. Curiosamente, esses indivíduos eram oriundos de pontos equidistantes da América Portuguesa: Rio de Janeiro, Pernambuco, Bahia, Cabo Norte e Maranhão. No entanto, nem todos sagraram-se cavaleiro, embora tivesse a mercê de hábito do rei. Por certo, não deram prosseguimento ao processo ou não receberam a habilitação da mesa da consciência e ordens. Então, essa essa concessão a esses indivíduos né, fazem parte, então, de uma de uma de uma política do rei de não levar muito a sério no Brasil o problema da limpeza de sangue e dos rigores da é, da legislação portuguesa, né? E é, um outro tema também, que é, que é, uma outra questão também que é muito interessante, é que alguns filhos de homens ricos com escravas ou com índias também se sagraram, tiveram esses, esse privilégio do rei. Então, é, eu, vou, eu vou ler aqui uma parte que é, que é interessante, é, do cavaleiro Matias Vidal de Negreiros, filho bastardo e mulato de André Vidal de Negreiros, que fora governador de Pernambuco. Este mulato recebeu de Sua Majestade o hábito da Ordem de Cristo, foro de fidalgo, e a legitimação da paternidade, mesmo após o falecimento do pai. O pai não reconheceu ele como filho, mas o rei o reconheceu. E ele passa a ser o é, administrador do morgado e da capela do pai, que era uma, uma enorme fortuna. Né. Neste caso, a mulatice e a bastardia. Não impediram que o filho de André Vidal de Negreiros, também herói das guerras de Pernambuco, se sagrasse é, é, nobre né? e, e, e também recebesse a patente de Sargento Morre e Capitão Honorífico em 1694. Enfim, esses, é, essas exceções nos, mostra que, é, nos mostram que, em Portugal, é, havia uma certa concessão. Para os, os indivíduos que eh, favoráveis ao seu, ao seu governo aqui no Brasil. E, esses, e a concessão de títulos de cavaleiros era uma forma de aumentar os, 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 eh, os aliados aqui no Brasil. Eu passo agora para o terceiro grupo e último grupo de, de, último grupo de documentos, que são os brasões de armas. Esses brasões de armas, quanto que tempo eu tenho? Ah, você ainda tem 20 minutos. Ah, tá. Então, segundo o direito heráldico português, a justificação de nobreza constituía etapa primordial para a obtenção do brasão de arma e dos cargos administrativos que exigiam nobreza. Privilégios que estavam ao alcance dos estratos mais altos da nobreza. Todos os descendentes de homens abrazonados, homens que tinham brasão, por linha paterna ou materna, herdavam a distinção. No entanto, o monarca podia conceder brasão a súditos que tivessem prestado serviços, sobretudo nas guerras, concedendo aos leais vassalos o título de Fidalgo de Cota de Armas. Que é uma outra variação dos fidalgos, que eu não vou falar aqui, o que é, mas os fidalgos de cota de armas eram o, o, o título mais próximo do primeiro extrato dos fidalgos, que eu falei anteriormente. Então, o rei dava para esse indivíduo, que era um, um plebeu, mas era um excelente militar, o título de fidalgos de cota de armas. E aí ele poderia ter um brasão de armas. No momento de comprovar a origem nobre os indivíduos que pediam o título de, de o, o brasão de armas, né, no momento de comprovar a origem nobre para ter o brasão de armas, as falsificações eram recorrentes e nos leva a indagar sobre as razões para se subverter, subverter a ordem. Valia a pena forjar um passado nobre, pagar genealogistas e testemunhas para criar um antepassado saído da alta fidalguia? Com certeza os brasões concediam prestígio às famílias e facilitavam a ascensão social de novos ricos. Né? A minha pesquisa mostrou exatamente que são os novos ricos que querem os brasões. Além de ser fidalga e pertencer à ordem mais distinta do reino, a família brazonada dispunha de, do privilégio de vincular o brasão ao morgado, às suas terras, né? é, de trazer seus lacaios com libres divisadas pelas diversas cores de suas armas. Os membros da família poderiam usá-los, os, os brasões, nos arreios, nos cinetes, divididos durante as batalhas, nos campos e escaramuças, exibidos em suas casas, sepulturas, capelas e mais edifícios. Quer dizer, os brasões de armas era uma marca da família, era uma distinção exibir o brasão da família como se fosse uma marca, uma... Uma forma de exposição da sua distinção. Se colocava nas casas, se colocava nas roupas, nas roupas dos criados, era uma forma de. era a etiqueta da época, vamos dizer assim. É, segundo uma pesquisa do Visconde de Baena, que é o, que é o grande pesquisador sobre as, as, os brasões de armas, e Esses brasões de armas estão em Portugal, dos brasileiros inclusive, das famílias de Brasil estão em Portugal. Tem lá uma seção da Torre do Tombo onde você pode consultar os brasões, as figuras, né? Porque são criadas esses brasões segundo a tradição do sobrenome, né? É muito interessante. Existe um historiador português que estuda esse, esses brasões. Eu, eu não vou estudar sobre isso, os brasões, mas eu estudo o perfil social de quem pediu de quem recebeu. É, segundo a, a pesquisa desse eh, Visconde de Baena, entre 1750 e 1807, é interessante também que eu começo a pesquisa em 1750, porque antes desse período, eh, essa documentação foi destruída pelo terremoto de Lisboa. Essa documentação dos brasões de armas estava no cartório da nobreza, que ficava na região ali eh, da Baixa eh, Pombalina atual, e foi destruído, e Portugal perdeu grande parte do, do acervo sobre os nobres que estavam nesse cartório. Né? E a documentação que eu vou analisar é posterior ao terremoto, né? e vai até a vinda da família real aqui. Então, a monarquia portuguesa concedeu 1385 para esse período. É, cartas de brasões de armas. É, somente 16% desse material era referente ao Brasil. Uma parte absoluta, grande, é, era feita era para pros portugueses. Quer dizer, é, é, quase 90% dessa, desses brasões eram cedidos aos portugueses que moravam é, no, no continente português, quer dizer, no reino. Comparados aos armoriados do reino, os brasílicos tinham presença bastante reduzida, fato que comprova mais uma vez que a nobilitação dos súditos se fazia maciçamente na metrópole. Ao analisar as geografias dos brazonados no, no ultramar lusitano, a antiguidade e o prestígio das famílias da Bahia se destacam. A Bahia tem 21% dos brazonados. Depois vem Pernambuco, 14%. Rio de Janeiro, 13%. E depois, é, Rio de Janeiro, 13%, Maranhão, 6% e São Paulo, 6%. Nas demais conquistas lusas na África e na Ásia, destaca-se Angola, com 4% apenas. Ao analisar as justificações da nobreza por ano, constatei esse gráfico que está aí. Ó. Esse gráfico que mostra que a Regência Joanina. Eu fiz um cálculo de quantos eh, brasões eram dados por ano. Né? Não na regência inteira, mas por ano. E fiz uma média e deu exatamente essas colunas, mostrando que esses brasões vão ser cada vez mais eh, concedidos. Né? E mostra que na regência joanina, no período de 1792 e 1807, há uma grande incidência de concessão de, bra de brasões, e que coincide com o período revolucionário, a Revolução da França, a Revolução do Haiti. E outro dado também fundamental para a gente entender é quem recebe esses brasões são militares. Né? Então, há aí uma relação estreita entre uma época de instabilidade política com o aumento do, do, da concessão de brasões. Sem causar surpresa, os pernambucanos apresentam-se como a maior nobreza, a nobreza mais antiga devido aos altos índices de referência paterna e dos antepassados ilustres. Não, aqui. Então, eu fiz, a minha pesquisa tem como metodologia uma análise de quem concedeu é, comprovação dos pais, quem comprovação dos avós e de indivíduos que estão, que são da família, que estão lá no século XVI, século XVII, então, a minha metodologia passou, é, baseou no seguinte princípio. Quanto mais o indivíduo concedia comprovação dos seus antepassados mais longe, mais antiga era a família. E aqueles indivíduos que comprovaram a nobreza só do, do avô, do, do pai e, às vezes, do avô, eram nobrezas mais recentes. Então, e é por isso que Pernambuco tem a nobreza mais antiga, porque ó, é, 78% dos indivíduos concederam dados sobre os pais, 75% dos antepassados dos avós e é, 35% mostraram que a sua geração era muito antiga, que remontava ao século XVI, às vezes, às vezes até à Idade Média portuguesa. Isso muitas vezes era mentira, mas eles estavam reportando para esse passado muito longínquo. Destacam-se aí oito vassalos da família Albuquerque e os seus serviços prestados na Guerra de Pernambuco. As famílias Maciel Monteiro e Fonseca Galvão não aparecem na genealogia de Borges da Fonseca, o grande genealogista de Pernambuco, como os Albuquerque, mas o Visconde de Baena registrou quatro irmãos com carta de brasão de armas, membros da primeira família e dois da segunda, quer dizer, do, do Maciel Monteiro e do Fonseca Galvão. Esses brasonados não estavam entre os descendentes dos libertadores de Pernambuco, mas integraram-se aos principais da terra ao longo da segunda metade do século XVIII, quer dizer, eram nobrezas mais recentes. Imortalizados na genealogia, os membros das famílias Albuquerque, Cavalcante, Borges da Fonseca, Carneiro da Cunha, Bandeira de Melo, Campelo, Uchoa e Paz Barreto, se valeram dos seus feitos militares dos seus antepassados para solicitar brasões. Vale ainda mencionar que, com exceção dos Albuquerque, os demais, eh, as demais famílias estão na lista de brasonados com somente um representante. Enfim, os brasões de armas cedidos aos ilustres moradores de Pernambuco estavam em larga medida baseados na tradição. Nos feitos heróicos das guerras contra os holandeses e em serviço, serviços militares posteriores. De todo modo, percebe-se uma renovação dos principais da terra, evidenciada pelas famílias Marcial Monteiro e Fonseca Galval. Os vassalos do Maranhão estão representados por algumas famílias, muito menor, 16. Né? É, aí se destacam os descendentes de Diogo Campos Moreno. Com seis representantes e de Lourenço Belfort, com quatro representantes. A origem dessas linhagens remonta a diferentes conjunturas. A primeira refere-se à conquista do Maranhão e aos combates contra os franceses, ao sargento-mor Diogo Campos Moreno, natural de Tanger e militar com experiência na guerra em Flandres. Em 1602, veio para Pernambuco no governo de Diogo Botelho e, em seguida, participou ativamente da conquista do Maranhão. A segunda família, descendente de Lancelot, aqui chamado Lourenço, Belfort, irlandês, nascido em Dublin e morador em Lisboa. Instalou-se no Maranhão por volta de 1736, tornou-se o rico proprietário de terras e senhor fundador de um grande engenho de açúcar. Na justificação de nobreza de seus descendentes, ainda consta que o patriarca da família detinha patente de mestre de campo. Seu ingresso nas armas ocorreu tardiamente, por volta de 60 anos. Tornava-se, então, militar depois de reunir um importante patrimônio. Por certo, Lourenço recebeu patente militar não para seus feitos em guerra, mas pela honra e riqueza acumuladas ao longo da vida. E é isso que eu, que, eu, que eu tento mostrar aqui, que vários indivíduos recebem patente militar sem ter uma trajetória, uma carreira de militar. E que, na verdade, aqui no Brasil, uma patente militar era um título de nobreza. Tinha mais efeito de um título de nobreza do que, efetivamente, os títulos concedidos pelo rei de Portugal. Embora as patentes eram concedidas pelo rei de Portugal também. Para, para além das duas famílias, encontram-se é, outros abrazoados do Maranhão, que tinham é, vínculos com famílias antigas também, como Manuel Pita da Veiga, mas era um indivíduo só. Um exemplo mais interessante é de um comerciante, sem o respaldo da linhagem, mas com carta de recomendação de Dom Rodrigo de Souza Coutinho, um importante eh, conselheiro do rei eh, nessa época, virada do século XVIII para o século XIX, e um fabuloso pa patrimônio. O comerciante português radicado no Maranhão, José Gonçalves da Silva, tinha muito prestígio na corte. Com inúmeros aportes financeiros na conjuntura bélica das, das invasões napoleônicas e, e, e guerras francesas também eh, na Europa. Recebeu um hábito da Ordem de Cristo e brasão de armas aos 50 anos. Aqui, mais uma vez, a patente de coronel das milícias da cidade de São Luís funcionava como título honorífico, pois o comerciante não seguira a carreira militar antes de receber a patente. Exceto o mencionado eh, comerciante de grosso trato, Todos os armoreados do Maranhão eram naturais da capitania, nascidos em São Luís e Alcântara. Dos 13 suplicantes, quatro receberam brasão entre 24 e 29 anos, todos descendentes de Diogo Campos Moreno e Lourenço Belfort. Com idade mais avançada, entre 40 e 60 anos, encontram-se seis descendentes das novas e velhas famílias do Maranhão. Na Bahia, esse, esse quadro é totalmente diferente. Quanto tempo que eu tenho? Já acabou. Não, pode ir. É, tá. no, é, na Bahia, esse quadro é totalmente diferente, porque, na verdade, a nobreza da terra, os, o, as famílias antigas, não pediram brasão de armas. E quem pedia brasão de armas eram indivíduos que não tinham uma tradição é, familiar muito antiga. A mesma coisa do Rio de Janeiro. Também no Rio de Janeiro, não temos essa. É, é, essa é, os, o, as famílias mais importantes. É, é mais nobres, a, dos fundadores da cidade do século XVI, também não pediram brasões de armas. E a minha conclusão é que esses, esses brasões de armas eram recursos, principalmente na Bahia e no Rio de Janeiro, um recurso usado pelos novos ricos para se tornarem nobres, para ter uma, uma, um, um vínculo com a nobreza. Então, essas são as minhas conclusões né, que eu falei ao longo do, do, da, da minha conferência. E termino por aqui. Agradeço a atenção de todos. Olá, muito obrigado. Você dizia antes que ia ser médico, né? estudou até o terceiro ano da medicina. Eu não sei o que, que a medicina perdeu com isso, mas a história ganhou muito, viu? E a sua conferência suscita várias questões, uma das quais eu acho que inevitável, né? Que é a questão das, das elites. né? Você fala que teve muita dificuldade, que havia, há muita dificuldade no estudo das elites. Você acha que há algum traço de afinidade ou de paralelo entre as elites do Brasil colonial e as elites do Brasil republicano de hoje, por exemplo? Eu acho que eu não sou um especialista em Brasil contemporâneo. Eu sou eu sou um especialista em Brasil de 400, 300 anos atrás. Mas a gente pode ver essa essa alguns marcos, muito, umas continuidades muito interessantes em relação a a esses circuitos familiares, umas poucas famílias que conseguem sobreviver por muito tempo no poder, né, na política, em algumas instituições, né, isso é uma marca desse período colonial e dessa, é, dessas famílias que conseguiram sobreviver é, às vezes desde o período colonial. Né. Uma espécie de herança maldita? <laughs> Não, nem sempre é uma herança maldita, às vezes são pessoas é, muito interessantes. Né? Há pouco tempo eu conheci um, um colega historiador pernambucano, que é da família Cadena, e que é, é a bandeira, bandeira de melo Cadena, né? e que até hoje a família dele é, é, é importante e, em Pernambuco, ele é um historiador. E aí eu descobri lá um título de, um título de Comendador que o antepassado do século XVII recebeu por volta de 1640 e ele não conhecia a família dele não conhecia esse título ele achava que a família dele era mais importante no século XVIII e no século XVII a família dele já tinha um título de Comendador da Ordem de Cristo então eu acho que que essas famílias né, aqui no Brasil elas têm é, algumas famílias conseguem sobreviver, mas eu acho que o que é mais é, evidente é a instabilidade dessas das, das fortunas, né, é uma uma mobilidade grande social né, e que a gente pode ver lá no período colonial, né, as crises que nós sofremos, crises econômicas que vão deteriorando as famílias, vão modificando é, em outros lugares, essas, essas crises são me afetam menos essas, essas, essas elites locais. Muito obrigado. Eu queria, antes de terminar, ou terminando, convidar para a próxima palestra, conferência, no dia 20 de junho, terça-feira, às 17h30. É Luciano Figueiredo, conferencista. E a conferência, o título é As Revoltas e Resistências Antifiscais no Brasil Colônia. Muito obrigado pela presença e pela assistência de vocês. Obrigado.